Pérolas no Asfalto. Um livro interessante que conta uma história belíssima e de amor. Então, que narra a história da sua vida, esse livro aqui, o acidente que marcou para sempre a sua família, onde perdeu os 4 filhos e o marido. Vânia segue espalhando esperança, consolação e mostrando que é possível, assim como a Fênix, ressurgir das cinzas, com resiliência e uma fé robusta e inabalável em Deus e seus desígnios. Então, Vânia, que Jesus lhe abençoe, que os anjos de guarda, em especial o seu anjo protetor neste momento, possa lhe inspirar e lhe intuir. Então, seja bem-vinda pela primeira vez aqui na Web TV Espiritize. Obrigada, Ailton. Aproveitando aí a fala do Ailton, quero agradecer o convite da Suzy. E sou assim muito emocionada porque é a minha primeira live e estou levando uma história, a minha história real de vida, de superação e de amor. Quando nós nos apoderamos das nossas histórias, da nossa caminhada, nós temos propriedade, né, de dizer com detalhes toda essa vivência que permeia a nossa vida aqui na Terra. Eu conheci meu esposo no ano de 91, nos casamos no ano de 93, ele natural do Rio Grande do Norte, daqui de Brasília. Em 94, nasce nosso primeiro filho, Rairan. Rairan Borges de Carvalho é o nosso primogênito, muito esperado pela família, por nós, né? Esse menino aqui é o Rairan. Em 98, chega a nossa segunda filha, a Beatriz. Também muito esperada, todos os familiares. Em 2001, chega o nosso terceiro filho, Pedro. E em 2005, a Júlia. Então, tivemos 4 filhos. Meu esposo e eu sempre iniciamos nossos filhos no Evangelho da Doutrina Espírita, no Evangelho do Cristo Redivivo. Participávamos todas as quintas-feiras das palestras na Casa Espírita, aqui próximo à nossa casa. Então, ele já tinha o conhecimento da doutrina. Em 2005, fizemos a primeira viagem ao Rio Grande do Norte, Fortaleza, onde residem alguns familiares do meu esposo. Fomos nós 6, um Corso Ego, razoavelmente confortável, uma viagem linda, de 30 dias, de muito sol, de muita praia, de muita alegria. E como toda volta, deixamos saudades, trouxemos saudades. A nossa segunda viagem foi em 2008. Em 2008, a Ana Beatriz tinha 10 anos, Rairan, 14, Pedro, 7 e Júlia, 3 anos de idade. Também iria para Fortaleza, Rio Grande do Norte, rever os familiares do meu esposo. 30 dias de férias, de praia, de sol, de alegria. E muitas saudades também. E sempre planejávamos essas viagens em família, com nossos filhos. Em 2010, programamos nossa terceira viagem. Seria no dia 22 de dezembro de 2010. Rairan com 16 anos, Beatriz com 12, Pedro com 9 e Júlia com 5 anos. Adquirimos um carro maior, mais confortável, um Zafira 7 lugares. E no dia 22 de dezembro, uma quarta-feira, aqui, horário de verão, um céu azul, um sol maravilhoso, muita alegria, muita vontade de pegar a estrada novamente, rever os familiares, né? Curtir uma praia, um sol. E nosso filho Rairan, 16 anos, dá um presente de Natal assim fabuloso. Fica de recuperação em 3 matérias. Então, o pai ficou muito chateado e disse que ele ia sozinho, ele ia de carro, ele ia de ônibus, ia de qualquer jeito só, nós não iríamos esperar. Porque ele estava muito eufórico para essa saída no dia 22, no dia 19, na verdade. E a mãe, né, a mulher, sempre mais parcimônia, sempre mais conciliatória nas conversações, consegui convencê-la a esperar que o Rairan fizesse as provas de recuperação. Em frente à escola, ficamos no estacionamento esperando que ele fizesse as provas de recuperação e de lá pegaríamos, seguiríamos viagem. E assim foi feito. Esperamos o Rairan em frente à escola, terminar as provas, Rapaz, entramos no nosso carro, acho que a família tá por aqui, viu? Tá aqui. colocamos Me os emocionei nossos.
Eu assinei do nada. Eles sempre estão presentes. Aqui também estou sentindo. Ah, que bom. Porque é com muita alegria e, ao mesmo tempo, assim, muita saudade que eu conto tudo isso, porque eu tenho que rever memórias, detalhes, que ainda me tocam muito fundo. Mas eu entendi a minha missão e eu quero ficar firme até o final. Para dizer que, apesar de tudo, a vida é bela. Pegamos a BR-020, no nosso Zafira Sete Lugares. As duas viagens anteriores fizemos por Barreiras. Essa faríamos por Correntina. Um amigo do meu esposo iria em outro carro, sozinho, seguindo. E nós iríamos passar na fazenda dele, que ficava em Gandu, na Bahia. Paramos nosso carro no posto Rosário, abastecemos. E eu lembro que o Rairan, nosso filho de 16 anos, se aproximou de mim e disse assim: mãe, eu posso seguir viagem com um amigo do meu pai até Correntina? Aí depois do almoço eu volto com o nosso carro e seguimos. E eu, muito categórica, disse que não. Já tínhamos adquirido um carro maior, confortável, para todos nós irmos juntos. Ele também não retrucou, aceitou, e assim foi feito. Completamos o tanque, entramos no nosso carro, colocamos nosso cinto, e muita alegria, muita conversação. No caminho, eu lembro que o Jarinho segurou em minhas mãos e disse assim: Vaninha, essa vai ser a viagem dos meus sonhos, a viagem que eu sempre planejei. E eu disse para ele: eu tenho certeza que sim. Ele levou a minha mão aos lábios, beijou e disse: eu te amo. E eu respondi: eu também. E seguimos estrada afora. Como era um carro novo, cheio de novidades, né, de comandos, ele não tinha ainda muita experiência. Então, nós erramos o trevo, passamos do trevo de Correntina. Foi quando eu vi o amigo dele acenando para a gente retornar, porque havíamos passado do trevo. E eu sempre tive, assim, muito cuidado em olhar o painel e ver a velocidade que ele se encontrava. Ele retornou, estava abaixo de 40 quilômetros. Chegamos no trevo de Correntina. Ele parou. Eu olhei para ele e disse: Jarinho, vamos? E ele disse: Vaninha, o carro não responde. É como se as rodas estivessem travadas. Quando eu olho para o lado, eu vejo o amigo dele colocando as mãos na cabeça e gritando: não! Foi quando um carro que vinha de Barreiras para Brasília, um casal e um filho, se não me engano, de 9, 10 anos. A motorista era uma senhora, ela vinha 150, então só de frenagem na pista ficaram 10 metros de freio, chocou na lateral do nosso carro e os dois entraram em explosão. Nesse momento do baque, eu acredito que eu tenha desmaiado, mas rapidamente voltei à consciência. O carro já estava em chamas. E foi nesse momento que eu vi a misericórdia de Deus enorme em nossas vidas. Foi quando o meu esposo não ligou o ar-condicionado, abaixou mais da metade do vidro do lado dele, e eu balancei, chamei para que ele acordasse, que o carro estava pegando fogo, nós estávamos em um acidente muito grave, ele não respondia. Eu olhei para trás. Eu vi a nossa filha, Ana Beatriz, muito ensanguentada. Eu não vi a Júlia, de 5 anos. Eu vi o Pedrinho, de 9, ainda no cinto. E não vi o Rairan, de 16. Então, segurei firme no meu esposo, balancei, pedi que acordasse, que a gente precisava sair do carro. Ele não respondeu. Eu passei por cima dele e pulei a janela. Nesse momento, eu me dei conta que o carro já estava totalmente em chamas, eu estava muito queimada. Lembrem que eu narrei no início que era um dia de sol, um céu azul maravilhoso. Então, naquele momento que eu caí naquele asfalto quente, o corpo praticamente todo queimado, aquele sol causticante, e eu pedi muita força a Deus para que eu tivesse a coragem de retornar e salvar pelo menos um dos nossos filhos. E eu retornei. E quantas vezes em nossas vidas nós vamos ao fogo para salvar um dos nossos amados, a quem amamos? E foi nesse momento que eu tentei voltar, abrir a porta do lado da Ana Beatriz, e eu não consegui.
O fogo foi mais forte. Segurei na maçaneta, o fogo veio, eu recuei. E nossas filhas morreram carbonizadas. Ana Beatriz, de 12 anos, e a Júlia, de 5. No momento que eu rastejava, que eu, naquele asfalto quente, a minha pele derretendo, eu lembro que eu vi o meu filho, Pedro, já tinha sido socorrido, deitado no matagal, baixinho. Eu me aproximei dele, olhei e vi ele tão sereno. E a minha certeza era que ele estava apenas desmaiado. Eu agradeci a Deus, que era só um desmaio. Me arrastei mais alguns metros. Encontrei meu esposo. Segurei suas mãos e disse, Jarinho, as nossas crianças. E ele me disse, não posso fazer mais nada, Vaninha. Ele pendeu a cabeça para o lado, imaginei que se eu tivesse desmaiado. Agradeci a Deus, que era só um desmaio. O socorro demorou demais a chegar. Nosso acidente, nós saímos de Brasília, do Guará, onde moramos, 8 da manhã. O acidente aconteceu às 10h30 da manhã. E o socorro chegou quase que à noite. Eu e meu filho, Rairan, fomos levados para o hospital de Posses, em Goiás. E nós recebemos os primeiros cuidados. Tem um momento do socorro que me tocou muito profundamente. Foi quando, socorridos, né, no carro do corpo de bombeiros, o Rairan pedia água, sentia muita sede. E eu lembro de um bombeiro muito emocionado, chorando muito, pediu que a enfermeira pingasse pelo menos algumas gotas em sua boca. E eu disse, meu filho, você não pode tomar água. Se você precisar de uma cirurgia de emergência, você precisa estar em jejum. E quantas vezes em nossas vidas precisamos dizer não a quem amamos? E não entendemos que o não também é amar. Naquele momento, meu filho pedia pão. Eu tive que oferecer pedra para o melhor dele. E esse momento da enfermeira gotejando 3, 4 gotinhas na boca do Rairan, e ele com muita sofreguidão pedindo mais água, eu segurei firme em suas mãos e disse, meu filho, vai ficar tudo bem. E lá fora eu ouvi as explosões, imaginando as minhas filhas sendo levadas pelas chamas, e eu não pude fazer nada. E muitas vezes em nossas vidas nos sentimos impotentes diante dos desígnios de Deus. Diante dos propósitos do Pai. Eu segurei firme na mão do meu filho e disse, Rairan, estamos perdendo nossas meninas. E ele tão queimado, nossas mãos tão queimadas, quase que coladas. Ele olhou para mim e disse, mãe, vamos rezar um Pai Nosso. Rezamos um Pai Nosso juntos. Foi o último momento que eu vi meu filho. Não o vi mais. Seguimos para o Hospital Regional da Asa Norte, aqui em Brasília, que é referência em queimaduras. E eu me recordo que no momento que cheguei, já à noite, em frente ao hospital, uma multidão de amigos, pessoas conhecidas, esperavam por nós. Lembro que meu corpo foi coberto com um cobertor e vi minha mãe se aproximando de mim. Quando ela levantou o cobertor, ela deu um grito e não aguentou. Chorou muito. Eu disse, mãe, vai ficar tudo bem. Mas eu não sabia ainda da proporção das perdas. Mas eu disse que ia ficar tudo bem. Na minha cabeça, naquele momento, eu tinha certeza do retorno das nossas filhas ao mundo espiritual. Mas eu lutei pela minha vida para poder cuidar do meu esposo, do Rairan e do Pedrinho. Dei entrada no hospital, tendo hemorragia interna, meu baço estava perfurado, então foi feita uma cirurgia de emergência para retirada. Aí começou toda a minha saga de dor física, psicológica, emocional, espiritual. Um mix de sentimentos, mas eu estava firme na fé. Eu tinha certeza que Deus estava comigo. E eu precisava lutar
para sobreviver e cuidar do meu esposo e dos nossos filhos. Fiquei 90 dias no agarram, cuidando das minhas queimaduras, 70% do meu corpo, queimadura de segundo e terceiro graus. E a todo momento eu perguntava como estava o Jalinho, o Rairan e o Pedro. E me diziam, Vânia, eles estão em estado grave, mas vai ficar tudo bem. Fica tranquila. E saíam. E eu ficava intrigada com aquela fala que não me olhava nos olhos e saíam. Mais tarde eu fiquei sabendo que saíam para chorar. Porque os 90 dias que eu fiquei internada, cuidando das queimaduras, escolando pele, fazendo inúmeros enxertos no meu corpo, hoje eu digo que eu sou uma mulher enxertada de muita fé, de muita coragem e muita confiança em Deus. Literalmente enxertada. Pernas, coxas, costas, braços. E Deus é tão misericordioso, foi tão bondoso comigo, que 70% do corpo queimado, meus cabelos queimaram praticamente todo, e eu não tive uma queimadura no rosto. E eu agradeço a ele porque eu mais gosto de sorrir, mesmo sangrando por dentro. Eu gosto de sorrir, de mostrar que apesar das dores que vivemos na nossa caminhada terrena, ele sempre está conosco. E eu tenho essa certeza e falo com propriedade. Eu tive tudo para desistir da vida. Imaginem, um acidente no dia 22, minha família foi sepultada no dia 24, tenho alta no dia 17 de março, quando chego na casa dos meus pais, na cadeira de rodas, sentindo muitas dores, muito fragilizada, ainda perguntando pelo Jarinho, pelo Rairan e pelo Pedro. Minha mãe se aproxima de mim, me oferece um chá e diz, Vânia, não tem mais ninguém aqui. E eu olho para minha mãe e digo, como assim, mãe, não tem mais ninguém? E o Jarinho, o Rairan e o Pedrinho foram todos sepultados no dia 24 de dezembro. Eu abracei minha mãe muito forte, choramos juntas, choramos muito. E eu disse, mãe, tudo bem, mãe. Foi vontade de Deus. Mais uma vez, as mãos misericordiosas, bondosas, me acalentaram e eu dormi e acordei no outro dia. Precisava acordar. Precisava despertar daquele pesadelo de dor descomunal. Eu costumo dizer que uma das dores, uma da maior dor de toda a humanidade é devolver um filho. E as mães costumam me dizer, Vânia, a sua dor é maior, porque se devolveu quatro. E eu afirmo que não há dor maior ou menor. Eu devolvi quatro, a mãe devolveu um. O vazio, a saudade, a dor são idênticas. E onde tirar tanta força para continuar? Me perguntam. De onde vem tanta força? Vem de Deus. Quando eu vi que eu estava só, que todos haviam retornado, meu esposo e nossos filhos, e a minha missão seria outra, eu pedi a Deus que me desse qualidade de vida, bom ânimo e me mostrasse a minha missão. Senhor, para que eu fiquei? Qual o seu propósito agora em minha vida? E essas perguntas eu fazia na cadeira de rodas, ainda sentindo muitas dores físicas, emocionais, psicológicas, espirituais. Mais uma vez, a sua bondade cuidou de mim. Eu não quero desmerecer os irmãos, os amigos, os familiares, que precisam de tratamento, que precisam de profissionais, precisam de medicação. Eu consegui, com a ajuda do alto, desenvolver mecanismos de defesa, de sobrevivência, que eu não preciso nem de um chá para dormir. Vânia, você chora? Choro muito. Sinto muitas saudades. Mas no momento do meu pranto, eu consigo também sentir a presença amiga de Deus, dos benfeitores amigos,
e dizendo: você vai vencer, você vai conseguir superar. E eu digo que não há superação para a perda de um filho. Nós aprendemos a sublimar essa ausência. E o que eu faço para sublimar essa ausência? Eu ouço as músicas que eles gostavam, eu vejo as fotos, eu choro, eu sinto vazio, eu sinto a saudade, eu agradeço os momentos que passamos juntos. Digitei no livro, escrevi, aqui foi uma catarse, parei muitas vezes, mas tive força e pedi a Deus que mantasse todas as palavras para que chegasse nas mãos das pessoas como um bálsamo, um bom ânimo, alegria de viver, agradecimento, gratidão a Deus. Eu fui muito feliz, 20 anos de casada, 4 filhos lindos, saudáveis, tranquilos, que me deram muita alegria. Há 4 anos voltei para nossa casa. Estou aqui, revivendo os momentos, as lembranças, os cantinhos de cada um, mas tendo a certeza que eles seguem livres, uma caminhada feliz, de luz, me amparando, me intuindo, me inspirando, estando comigo de outra maneira. E sempre me dizendo: mãe, em uma das mensagens que eu recebi de psicografia deles: mãe, você é a nossa fortaleza. Você é a nossa luz. Não desista. Continue seguindo a sua caminhada, a sua missão, alegrando corações desesperançados, espalhando bom ânimo, dizendo que muitas vezes nos sentimos, sim, solitários, mas abandonados nunca. Eles seguem conosco de outra forma. E Deus está a nos consolar e amparar. Quando eu trouxe o tema fé e resignação, é para dizer que fé todo mundo diz que tem. Porque a fé não é só acreditar, é ter a certeza, convicção plena do amparo do alto. Fé vai além dessa força sobrenatural. A fé robusta, inabalável, aquela que diz que move montanhas, as dificuldades, as dores, ela é cativada, cultivada todos os dias. Ela é, de fato, um grãozinho de mostarda. E cabe a cada um de nós aumentar essa centelha divina que está, que dormita dentro de nós. É fácil, Vânia? Não. Não é fácil porque o mundo, os chamados do mundo são muitos. E nós precisamos resistir. E precisamos ter essa resistência e fazer crescer, avolumar esse grão de mostarda. Porque Deus, ele é magnânimo. Ele é maravilhoso. E eu digo tudo isso com propriedade. Eu digo tudo isso com a certeza que cada um de nós temos a nossa missão. Não desistamos. Hoje eu me deparo com muitas pessoas desistindo por tão pouco ou quase nada. Acreditem em seu potencial renovador. Hoje, com o meu 70% de corpo queimado, uma mão sequelada, uma mão com uma história de amor, eu tentei salvar minha filha, eu não consegui. E essa mão me mostra e me dá a certeza de que minha missão de mãe, hoje, é maior. É a missão de mãe de anjos, continuar a amar sem tocar, a sentir o cheiro, a ouvir as risadas, o afago, o calor nas preces, nas lágrimas, nas noites insones, na saudade que nos visita todos os dias. Conexão com o alto, com Deus, diuturnamente. Peçam e receberão.
Estou emocionada e feliz, porque eu estou sentindo todos eles ao meu lado. A mostrar que a vida continua, que as dificuldades na Terra são para todos, que esse momento de isolamento tem trazido um turbilhão de sentimentos e de conexão conosco mesmo, né? A gente consegue fazer um mergulho dentro de nós e nos deparamos pessoas capazes, habilidosas, talentosas para tanta coisa. Quando que eu imaginava que eu ia escrever um livro contando toda a minha história? Já foram vendidas 3.500 cópias e o retorno é maravilhoso. Eu costumo dizer, uma pessoa que leu, que se sentiu bem e disse, Vânia, eu consegui hoje tomar um banho, coisa que eu não fazia uma semana. Eu agradeço a Deus. Eu agradeço a Deus. Porque as minhas lágrimas de saudade dos meus filhos, do meu marido, da minha família, elas estão sendo revertidas, não mais em dor, em amor. O meu luto hoje é uma luta constante comigo mesma. É uma luta com o luto de sorrir mesmo sangrando por dentro. Você está todo dia feliz? Não. Tem dia que eu estou igual uma formiguinha, pequenininha. E peço a Deus força e ânimo. Senhor, hoje está difícil. Olha para mim. Choro muito. Lágrimas caudalosas, fortes. E de repente, não mais que de repente, vem aquela mansidão. Eu ponho uma música, danço, sorrio. E amanhã é outro dia. Amanhã é outro dia. E nós precisamos aceitar. Aí eu falo da resignação. O que é a resignação? É aceitar sem questionamentos. É não medir a nossa justiça pela justiça divina. Muitas vezes a gente quer respostas para perguntas que não teremos no momento. E muitas vezes vamos encontrar essas respostas na vida futura, no tempo aprazível ao tempo de Deus. A minha mensagem de hoje é uma mensagem de confiança. E certeza que se hoje não está bom, amanhã estará. E que vai depender muito da nossa vibração de amor, de positividade, de confiança plena no auxílio do alto, de Deus. E essa doutrina maravilhosa, tão consoladora, eu costumo dizer que Deus é a base, a doutrina são os pilares. Nós nos ancoramos, nos recostamos. Nos apoiamos e nos chegam mensagens belíssimas, bálsamos para nossa alma tão castigada, nosso coração, nosso mundo interior. Eu espero ter contribuído com a minha mensagem, com a minha história. Na verdade, eu queria passar os slides, né? Projetando, mas tem ali atrás um banner. Com meu esposo, meus filhos, para ilustrar minha história, que é uma história real, de vida, de superação. Superei, saí da cadeira de rodas, ir para andar já, para bengalinha, subir os degraus, caminhar, dirigir, voltar a trabalhar, sem traumas, sem fobias, sem medos, mas com muita gratidão. Superar as adversidades da vida e sublimar a ausência física daqueles que amamos e que nos precederam ao mundo espiritual. A resignação vai além. Ela vem para fortalecer o nosso íntimo, na certeza que o Pai é conosco, hoje e sempre. Espero ter contribuído. Vou abrir agora um espaço para as perguntas e agradeço as participações. Estou emocionada e feliz. Muito obrigada. Acho que todos nós aqui, Vânia, eu acho que no início aí deu, o pessoal diz, olha, você tá falando ao vivo também, tá vazando um áudio.
Mas é porque eu contava aqui que estava sentindo uma presença, não só uma presença, mas presenças muito boas, né? Que chegamos, de alguma forma, nos emocionar até. Então, são as presenças amigas que sempre estão nos inspirando e, com certeza, nesse momento, inspirando principalmente a você. Né? Nesse momento que você passa essa energia positiva, as pessoas dizendo aqui que é exemplo de superação, pessoas que passam por problemas também aqui, problemas de depressão, problemas de síndrome do pânico, problemas de diversas ordens. E quando nós olhamos para esse seu depoimento, essa sua fala, alguns outros problemas, eles às vezes perdem um pouco da intensidade, porque existem problemas muito maiores do que os nossos, que muitas vezes, claro, de acordo com a capacidade de cada um de nós, mas vai muito da superação e de como você encara o problema. No seu caso, as pessoas dizem aqui que algo é quase impossível. Eu não sei como ela está assim tão otimista e tão em pé e jovial. Em algum momento cogitou a possibilidade... É Viviane que faz uma pergunta, viu? Não, primeiro é Vanja. Certo. Vanja faz uma pergunta. Você sente a presença de Deus em toda a sua vida? Uma pergunta muito direta, assim. Sempre. Sempre, Vanja. Boa noite. Então, Vanja, como eu disse na minha fala, muitas vezes eu me sinto, sim, desanimada, muito saudosa, um pouco da solidão, e eu me conecto com Deus, treino meus pensamentos, meus sentimentos, e peço a Ele essa força, esse bom ânimo para eu seguir nessa nova missão. E a verdade é que vem. Essa conexão com o alto, quando nós conseguimos serenar os pensamentos, sentimentos, esse barulho do nosso coração, realmente acontece. E eu sinto a presença amiga de Deus todos os dias. Sempre. A gente sabe, Vânia, que uma boa parte das pessoas, elas, quando são tocadas ou feridas de alguma forma, seja ferida materialmente, ferida emocionalmente, como foi e como é o seu caso em específico, algumas pessoas se sentem injustiçadas. E aqui Viviane, que é uma psicóloga, está aqui no chat, ela pergunta o seguinte: algum momento, Vânia, você cogitou a possibilidade de sentir-se injustiçada? Oi, Viviane. Viviane, eu mesma fico até intrigada e me pergunto, será que eu estou bem? Será que eu estou dentro da minha normalidade? Eu fui convidada para fazer palestra em Fortaleza, no Instituto Ciclo, pelo doutor Luiz Coelho Neto, e ele ficou abismado com a história, o fato de eu nunca ter questionado, nunca ter me revoltado, nunca ter passado em minha cabeça nenhum fio de um possível suicídio, de ter ficar depressiva ou parar no manicômio. Então, em nenhum momento eu me senti injustiçada. Eu acho que essa conexão com Deus me permitiu que realmente eu sentisse no fundo da minha alma que não tem como medir a nossa justiça pela justiça divina. E muitas vezes a gente quer achar que, puxa vida, por que eu? Que fui uma boa mãe, uma boa esposa, 20 anos de casada, 4 filhos. Por que não deixou pelo menos um para seguir a história comigo? Se eu disser para você que em alguns momentos não quiseram sair o questionamento de perguntar por que não ficou pelo menos um, o Pedrinho, que foi meu aluno em 2010, que era o meu xodó, amava os quadros, mas o Pedrinho sempre tão ligado. Algum momento sim que nascesse essa pergunta. Mas eu recuava e pedia a Deus que me desse sabedoria para entender e aceitar que a missão dele se dava naquele momento. Precisavam retornar os 5 e eu ficaria. Então, eu não me sinto injustiçada. Eu me sinto abençoada.
E Joana de Ângeles disse que a dor... É difícil falar da dor, né? A dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Verdade. Então, eu me sinto eleita e abençoada por ter recebido essa dor inominável, inenarrável, e seguir firme e forte na fé que tudo suporta. Perfeito, Vânia. Quando as pessoas encaram a dor com esse ponto de vista que você encara, elas tendem a aprender mais rápido. Eu vi um dia desse uma expositora espírita, Margarete, e ela dizia o seguinte, que se você não quer sentir dor nem sofrimento, aprenda logo. Então, a dor é uma forma de aprendermos rapidamente, né? E quando nós aprendemos rapidamente, nós somos capazes de espargir luz para outras pessoas também, como é o seu caso aqui. As pessoas aqui estão perplexas assim, né, em ver a sua serenidade, a forma que você encara nesse momento. Luan Kleub, ele faz um comentário do livro do Evangelho, segundo o Espiritismo. A fé, para ser proveitosa, deve ser ativa. Exatamente isso que Vânia está demonstrando aqui. Outras pessoas, Jussara Pias de Oliveira Ramos, suas palavras tocam a alma. Então, são comentários que eu vou ler aqui, que são comentários importantes para que tenhamos esse feedback também da compreensão de como as pessoas estão se comportando diante dessa sua narrativa. Milena, que história de força, fé, um exemplo de superação. Realmente, Milena. Jane Raquel, não tenho palavras, exemplo vivo, quanta força, quanta fé. E às vezes, você já narrou aí a importância, eu novamente faço aqui a divulgação do livro, porque é importante, porque são histórias vivas, são histórias de uma pessoa que está narrando para nós aqui, e somos privilegiados por ouvir a sua voz, a sua fala. E Marisete pergunta o seguinte: Vânia, você tem algum contato espiritual com seus filhos? Sim, Marisete. Eu recebi, há 2 anos atrás, no dia do meu aniversário, de 50 anos, uma psicografia dos 5, 111 páginas, que vai compor o meu próximo livro. Sempre eu tenho, sim, mensagens deles, desenhos. No aniversário deles, eles veem sonhos, a gente se encontra, se abraça. E o meu pequenininho, de 9 anos, o Pedro, diz: mãe, você está demorando tanto, mãe. Eu estou com tanta saudade de você. E eu abraço ele e digo: meu filho, não está na hora da mamãe se encontrar com vocês. Vai brincar com a Julinha, vai ficar com o papai. A mamãe ainda tem muita coisa para fazer por aqui. E ele fica bravo e diz: tá bom, e vai embora. Tenho, sim, contato com eles, e para mim é o lenitivo. É o que tem me alimentado. Se eu elixir para mim essas comunicações, essas mensagens, eu não vou atrás, elas chegam, e me dá a certeza de que os dois lados estão tendo essa como é que eu posso dizer? Não é bem o merecimento. Está tendo essa liberação, né? Eu para receber e eles para trazer a mensagem. Seria uma reciprocidade, né? Sim. Receber. Muito bem, Vânia. Você tocou num ponto aí que as pessoas que não conhecem a doutrina espírita, às vezes criam uma certa celeuma com relação à compreensão do outro lado, como sendo um lado sobrenatural, um lado escuro, um lado sem sentido, onde as almas, os espíritos, não se comunicam com os outros, nem com os vivos, entre aspas, né? Porque nós estamos mais, talvez nós estamos mais mortos do que eles, porque nós estamos aprisionados, eles não, eles estão livres, né?
E é isso mesmo que Vânia colocou aí. Quando ela traz a condição do filho, da forma que estava aqui e se apresenta desse mesmo jeito, é uma realidade do plano espiritual. O mundo espiritual, esse aqui, é que é uma forma muito assim, longe da semelhança do que é lá realmente. As mesmas coisas que existem aqui, existem lá, e só que lá em mais abundância e mais perfeição. É, são muitas perguntas, viu, Vânia? Deixa eu ler outra aqui. Estou à disposição. De Marisela. Estou à disposição. Certo, muito obrigado, viu? Marisete pergunta ainda outra coisa que a gente que serve para todo mundo. Como sobreviver diante de tanta dor e manter a serenidade mental? Eu acho que muitas pessoas querem ouvir isso. Marisete, querida, é a conexão direta com Deus. Não é nem 24 horas, 25 horas. É conexão. Eu faço muita leitura do Evangelho. Sempre estou ouvindo músicas mais tranquilas, mais edificantes. Faço muitas palestras, antes físicas palestras, né? Agora, a primeira minha virtual é essa. Opa. É a primeira, estou muito feliz. Se Deus quiser, terei outros convites. E procuro escrever bastante, sabe? Já tenho 2 livros prontos e se envolvendo sempre com atividades, com movimentos do amor. Quando você fala da serenidade mental, eu digo que o meu mental foi preservado porque eu estou no movimento do amor. Aqui em Brasília, junto com mais 3 amigas, Jussara Pia participou agora há pouco, e mais 2 amigas, Maristela Correia e Hortência Varão, somos 4 mães de anjos que coordenamos o grupo de apoio a perdas irreparáveis aqui em Brasília. Então, nós acolhemos os pais enlutados. E eu descobri, numa fala de Chico, que quando nós colocamos nosso sofrimento no bolso e abraçamos do outro, nós esquecemos de nós mesmos. E Divaldo nos diz que quando enxugamos uma lágrima, não temos tempo de chorar. Então, tudo isso subentende-se que é o quê? O movimento do amor. Quando nós deixamos de lado um pouquinho da nossa dor, das nossas lamentações, das nossas querelas, né? Que são os queixumes, os resmungos e as lamentações, e vamos ao encontro do outro, vocês não têm ideia da medicação que recebemos. Para vocês terem uma noção, eu tive um traumatismo cranioencefálico de último grau. O meu cérebro é cheio de hematomas. O neurologista não entende por que, que eu nunca senti uma dor de cabeça, por que, que minha memória é tão fabulosa. Ele costuma dizer, Vânia, é muito passe que você recebe, água fluidificada, né? Eu costumo dizer, além disso, é a conexão com Deus o tempo todo. Eu peço a Deus que realmente me mantenha firme para seguir até o meu último suspiro na Terra com a missão que ele me delegou. E eu quero seguir. Então, a serenidade mental, ela vem do alto, da conexão, sempre. Que bom saber isso, saber disso. As pessoas não param de fazer comentários, não param de fazer perguntas. Eu vou ficar aqui até a hora que quiser, estou à vontade. Que bom. Reni Gonçalves, ele faz um comentário muito interessante. Ele diz, há pessoas que em situação similar à qual você passou, se sentiria descrente em um ser supremo. Ao contrário, você dá créditos pela força recebida e valorização e valorizada por Deus. Realmente, Reni. Sua história em livro com certeza colabora com outras pessoas a superar seus problemas. Orlando Costa diz, é muita força presente em um ser humano. Estou emocionado com o depoimento dessa grande mulher. Gratidão. As pessoas muito gratas. Semblante, Viviane mais uma vez coloca semblante tão meigo. Né? Adriana, fiquei emocionada. Você passa muita força. Lívia Santos Caetano faz uma pergunta. No livro, Vânia, você narra um encontro com seu esposo. Achei muito interessante. Você poderia comentar?
Viviane, né? É Lívia. Olá. É Lívia. Olá, Lívia. Olha só, o livro Pérolas no Asfalto, quando eu estive prestes a publicar, né, a fazer o lançamento, então era um público muito eclético que estava esperando. Católicos, espíritas, evangélicos. Então, no livro, eu narro um encontro com meu esposo, que, na verdade, foi um encontro no mundo espiritual. Foi quando me levaram para contar para ele a história, porque ele não queria aceitar de forma alguma. Então, me levaram até ele, eu narro em forma de sonho, mas, na verdade, foi um encontro espiritual. E, nesse encontro, foi planejado numa praça onde nós ficamos noivos, e eu, segurando em suas mãos, disse: Jarinho, você está com os nossos filhos no mundo espiritual. E eu não segui com vocês. E ele diz: e onde você está? Eu continuo na terra. Aí ele enche os olhos de lágrimas, quis chorar, e eu disse para ele: não chore, não vá contra a vontade de Deus. Você segue com nossos filhos, eu fiquei sozinha aqui na terra. Então você precisa ter força para aceitar. E eu lembro que ele olha para minha mão e diz: e a sua mão? Eu falei: machucou bastante, mas eu estou bem. Ele me abraça, chora, e os amigos espirituais o levam. Então, me senti assim muito honrada de ter ido lá e ter falado para ele do nosso momento que estávamos vivendo. Mas que no tempo prazível a Deus nós iríamos encontrar. Então, na verdade, não foi um sonho. Para não assustar as pessoas que não entendem, né, e não aceitam muito bem esse encontro no mundo espiritual, eu narrei como sonho. Mas para nós espíritas, sabemos que nós podemos ser levados em desdobramentos, né, em sonhos, até as pessoas que amamos, que muitas vezes precisam de estar conosco. Eu sou muito grata a Deus, porque realmente ele me mantou com muita força, muita coragem, de chegar lá, contar para o meu marido, falar que ele precisava seguir, eu ficar, e que um dia iríamos nos reencontrar. Vânia, você narrando essa história aí de encontro, de choro, de consolação, e eu me recordo aqui de outras almas sublimes. É a alma de Sócrates, né, que diante da morte consolava os seus, né, a sua família, consolava o seu filho. No caso, era ele que ia partir, e a família estava chorando por ele. E vem a história mais conhecida do mundo, que é a de Jesus. Quando Jesus está passando por um momento de sofrimento extremo, que é o momento de ficar preso ao madeiro, à cruz, a Maria está chorando. E Jesus, naquele momento, para, olha para Maria e a consola, dizendo aquela célebre frase, né? Mulher, não chores. Eis aí o teu filho. Ou seja, você tem outros filhos para amar e para enxugar lágrimas. Eu vejo, faço muito essa semelhança, vejo muito essa semelhança com você, como tivesse aí seguindo os passos dessa grande mulher que passou a vida consolando outras almas também. Então, nós aqui somos como se fôssemos discípulos de Maria também, discípulos que tentamos seguir esses passos para, como você muito bem colocou, esquecendo as nossas dores e pensando mais nas dores dos outros, sem deixar nos perturbar pelo sofrimento, pelas dores calcitantes, né? Pelas dores emocionais, as dores físicas. Como você falou, você deu aí um roteiro muito interessante para aquelas pessoas que nos assistem. Quando eu estou em casa, eu ouço música, eu leio um livro, eu leio mensagens interessantes, eu assisto uma palestra, eu vou dar palestra. Então, eu me ocupo de alguma forma. Então, isso é realmente muito inspirador e é um roteiro para aquelas pessoas que estão nos assistindo, que vão nos assistir ainda. Tem aqui algumas anotações. Vânia, muito específico para esse momento atual. Nesse momento de isolamento social, que nós costumamos chamar de recolhimento social, como está a Vânia?
sem ter muito esse contato físico com as pessoas agora. As dores, será que elas vieram com mais intensidade? Será que você fez esse recolhimento? Como está a Vânia agora nesse momento? Porque tem mães que estão passando essas lacunas exatamente nesse momento de pandemia. Então, eu tenho visto isolamento social um paradoxo com a nossa imersão espiritual. Eu estou conseguindo, novamente, com a ação do alto, com a força dos benfeitores amigos, seguir esse isolamento com uma serenidade muito grande. Não é fácil. Você precisa estar o tempo todo orando e vigiando para você não perder o caminho da perfeição, porque somos seres perfectíveis. Estamos no caminho, na caminhada. É uma caminhada árdua e solitária, muito solitária. Então, temos muitos irmãos, companheiros, se perdendo nesse caminho, porque o isolamento não é fácil. Você tem que ter um equilíbrio emocional e uma sabedoria enorme para vencer esse momento. E eu vejo que esse tempo difícil está nos fazendo evoluir de uma forma fenomenal, porque estamos aprendendo a caminhar uma nova caminhada, um novo roteiro, e sozinhos, entre aspas. Então, isolamento tem, de fato, me ajudado a fazer esse mergulho dentro de mim e me mostrado. Olha que a serenidade mental e a sanidade mental, ela tem que estar muito bem alimentada. Aí eu volto a dizer o meu roteirinho. Leituras edificantes, músicas edificantes, pensamentos, palavras, ações, porque a nossa rotina hoje já ficou muito limitada. Eu aqui eu moro sozinha. Então, os cantinhos aqui têm lembrança de todos. Mas o que, que eu faço? Vou lá no meu WhatsApp, vejo alguma mãezinha, está precisando de alguma ajuda, mando uma mensagem, converso, madrugada dentro, vou me envolvendo com situações diferentes da minha, e vou vendo que o meu isolamento, ele não é tão ruim. Ele tem feito ficar muito mais perto de pessoas que estão precisando dessa tela, desse olhar, dessa vibração positiva, dessa positividade. Eu acredito que essa serenidade que eu tenho passado, graças a Deus, ele tem realmente mostrado que a minha missão, ela é grande, mas ela é muito próspera. E tenho certeza também que do outro lado está lá o troféu da vitória. Que nós todos podemos levantar essa bandeira, né? A bandeira da caridade, do amor, da solidariedade, esse momento de pandemia, isolamento, temos tempo de sobra para acolher quem está precisando. Vanja Rocha disse, ganhei a noite, ouvindo esta lição de vida. Tá vendo aí? Que bom, Vânia, obrigada. Como você consegue tocar e motivar as pessoas? Alzenira Bastos, boa noite, que alma querida, iluminada, gratidão. Então as pessoas Amém. São gratas. Raimundo Dória, que exemplo de força dessa mulher. Nos faz refletir que nossos problemas são pequenos. Graças a Deus. Elisângela, quando ouvimos um depoimento desses, descobrimos que nossos problemas não são nada. Nada. Graças a Deus. Então, é uma forma que a gente... É porque o que você traz é interessante, muito interessante, tocante mesmo, falo do fundo do coração, porque não é de uma pessoa que simplesmente escreveu aquilo por compreender os acontecimentos. É de uma pessoa que passou por isso, sofreu por isso, continua, né, vamos dizer assim, sentindo a dor, mas talvez não o sofrimento, porque o sofrimento é opcional, né? Vânia poderia muito bem decidir, não, eu vou sofrer. Né? Eu vou sofrer porque eu quero me sentir aquela pessoa coitada, aquela pessoa amada por outras, eu quero que as pessoas tenham pena de mim, porque eu quero viver nesse mundo. Mas Vânia optou
para levar consolo às pessoas. Levar consolo, levar esperança que podemos superar. Os fardos, eles são uma consequência, vamos dizer assim, da força que nossos ombros podem suportar. Suzy, grande por estar conosco hoje, querida. Você é um exemplo, tem que ser divulgado. Com certeza vamos divulgar muito, Suzy. O bem precisa ser divulgado, essa mensagem de esperança precisa ser divulgada, mensagem de superação. Vamos continuar divulgando a sua obra, que é muito interessante. Não é simplesmente uma propaganda, porque nós não ganhamos nada. Bom que saibamos disso aqui, o canal não ganha nada. O canal só sente gratidão, na verdade, por estar divulgando coisas boas, coisas que levam as pessoas a refletir melhor e se tornarem pessoas melhores. Elisângela, mais uma vez, diz o seguinte: a história dessa mulher é de superação. Ela transformou sua dor em amor. Está seguindo em frente. Eu gostaria que você comentasse sobre isso, Vânia. Não é uma pergunta, mas é uma colocação. Ó. Vou repetir. A história dessa mulher é de superação. Ela transformou sua dor em amor e está seguindo em frente. Quando o Ailton falou que o sofrimento é inevitável, né? A dor é inevitável, o sofrimento é opcional, e eu optei em continuar, eu descobri que aquela dor que eu vivi, que a dor maior foi devolver meus filhos e esposa, a família toda, no momento de alegria, no momento de festejo, no momento de expectativas, a dor maior foi aquela. Quando eu optei em não sofrer, eu descobri que aquela dor poderia ser transformada em amor. Foi quando eu comecei a escrever o livro, a divulgar, a chegar em mãos, e me retornavam com: Vânia, você me ajudou muito. A sua história me fez levantar da cama. A sua história de dor me mostrou que o amor falou mais alto. E o amor é a gratidão a Deus por tudo que eu vivi, até pela dor física. Até pelos momentos que eu tive que tomar o banho dos queimados, que quem já teve a oportunidade de queimar um dedinho, colocou debaixo da água, imagine tomar um banho com 70% do corpo queimado, no quarto andar de um edifício, e lá no térreo as pessoas ouviam o meu grito de dor. Então essa dor física superei, porque eu ia inúmeras vezes tomar o banho, fazer os curativos, descolar a pele, fazer enxerto. Venci essa dor física. Aos poucos, fui vencendo a dor emocional, psicológica, emocional, espiritual, porque eu fiz o movimento do amor, acolhendo outras pessoas em suas dores, esquecendo da minha. Não fui vítima em nenhum momento. Em nenhum momento eu me sentia coitadinha. Quando eu descobri a tempo, como o Ailton falou, quando a gente descobre rapidamente o motivo da dor, ela serena de uma forma inexplicável. A dor já não é tão pungente. Ela serenou. Ela está aqui dentro, guardadinha, como uma pérola cicatrizada. Nós sabemos que a pérola é uma ferida cicatrizada, né? Então, essa ferida cicatrizada aqui dentro transformou-se em pérola, em joia valiosa, de peculiar beleza, que é o que Cristo sempre nos falou, o amor. O amor cobre a multidão de pecados, de dores, de falhas, de incertezas. É o amor. Eu fiz muitas anotações aqui. O tempo realmente... Vamos nos alongar mais uns 4 minutos, mas deixa eu fazer essa colocação que você trouxe na sua fala. Você colocou uma coisa muito interessante sobre a doutrina espírita, e é realmente isso. A doutrina espírita foi a base para a minha superação. A base. E você traz também, que eu aproveito para fazer uma pergunta aqui, aí você já faz uma resposta só. Vânia, a crença na imortalidade do espírito
lhe ajuda a superar melhor todo esse processo de perdas, entre aspas, né? Perdas, porque ninguém perde nada, pois só perde quem acha que possuía, não é verdade? É, quem fala muito bem sobre isso é o poeta Khalil Gibran. Faz, nossos filhos são nossos filhos, não são nossos filhos, são joias emprestadas por Deus. Mais ou menos nesse sentido o poeta faz. E eu gostaria que você comentasse sobre isso, sobre a doutrina espírita como base e a crença na imortalidade. Se ajudou. Além de ajudar, ela me levantou. Porque eu creio assim, como que Deus infligiria uma dor tão violenta a uma mãe, a um pai, se não tivermos a certeza da continuidade da vida, da imortalidade da alma, do reencontro futuro? Que ânimo eu teria para seguir, né, diga-se, sorrindo, serena, se eu não tivesse a certeza de que no tempo aprazível a Deus vamos nos reencontrar? Aí diz assim, Vânia, mas se você chegar do outro lado e encontrar só um dos seus filhos, ou só o seu marido e os outros estiverem encarnados, não tem problema. Os espíritos são livres. E quando Ailton falou que os nossos filhos não são nossos, aliás, ninguém é nosso, porque ninguém é de ninguém, né? Não podemos perder o que de fato nunca foi nosso, eu os libertei. E essa libertação que eu dei para eles também me deixou livre para seguir com o coração em paz, tranquila, tendo a certeza que a doutrina espírita é a minha consolação, sim. Ela me deu esse suporte de ter a certeza que os espíritos são imortais, que eles vibram por mim, que eles estão na torcida por mim. Na psicografia eles falam, mãe, a torcida do lado de cá está enorme. A senhora tem muita ajuda. Que bom. Como que eu vou dizer não à vida? Como que eu vou ficar desanimada diante desses fatos, dessa certeza que nós estamos sendo zelados por aqueles que amamos e que não se perderam no espaço, que vivem e que ainda dependem de nós, de certa forma, com as nossas preces arrombando as portas do céu, com as nossas lágrimas orvalhadas de saudades, mas de amor, às vezes as nossas incertezas também, e eles nos intuem mostrando que tudo passa, e Chico nos garantiu isso, e de fato tudo passa. Quando que eu poderia imaginar que eu estaria nessa serenidade, nessa tranquilidade, né? De dizer uma história tão dolorosa, tão cheia de detalhes, que ainda mexe muito comigo, mas que ao final eu digo, está tudo bem, e vai ficar tudo bem. E isso depende muito também do nosso pensamento, vibrações, positividade, né, as emanações de amor, de confiança. E eu afirmo para vocês, a doutrina espírita, de fato, ela é os meus pilares. E continuará sendo por muito tempo. Já estamos aqui às 20 horas e 12 minutos. Nós vamos encerrar a nossa live de hoje com o coração palpitante de esperança. Vamos novamente entrar em contato com Vânia, agendar com ela novamente, para ela estar aqui conosco. Agora, da próxima vez, trazendo os slides, viu, Vânia? Nós vamos preparar tudo isso direitinho. E vou terminar, depois passo a palavra para você fazer as considerações finais. Edinaldo Lino, que é um filósofo também, que está no canal aqui. Então, olha quantas pessoas você está trazendo, viu, Vânia? Nossa! Que honra! Com certeza. Todo mundo é emocionado. Edinaldo diz, canal Espiritize, parabéns pelo brilhante papel que vem prestando, compartilhando, divulgando bem, sempre acreditando na evolução da alma humana. Ivan Araújo, exemplo de fé e exemplo para todos nós. Rai Gomes fala com relação à amiga Ivana, diz, estou encantada com tanta força, fé e amor. Lilian Belmonte,
Você é um exemplo de fé e de resignação. A sua força nos inspira, nos inspira. Muito feliz e grata por estar aqui hoje, matando um pouco da saudade. Grande beijo. Ela foi minha fisioterapeuta. Ah, tá vendo? É, Renivaldo Gonçalves, falar sobre o ocorrido, acredito que é uma das maneiras de superar a dor da perda e ajudar as pessoas em suas diversas angústias. Deus abençoe. Francisco muito Barbosa. Interessante. Quiser muito comentar... interessante essa fala dele. A fala me ajudou muito. Eu aprendi que nas palestras, enquanto eu falava, eu me curava. Eu estava levando os detalhes da história, as dores. Algumas vezes eu pedia licença para chorar. Aconteceu de palestra, eu pedi licença e chorar copiosamente. E senti ao mesmo tempo um alívio muito grande, um bálsamo, de que aquele choro estava me curando. Isso mesmo. E finalizamos com essa fala de Francisco. Se não existisse a reencarnação, onde estaria o amor divino? Cada um de nós nos condenando ao sofrimento ou, como dizem, ao inferno que não existe. Perfeito, Francisco, exatamente isso. Deus nos bonificou desde o início da criação com a reencarnação, que é esse processo de idas e voltas, num processo contínuo de evolução infinita, porque todos nós vamos evoluir de forma, né, de forma infinita, e Deus nos dá a graça da reencarnação, dos reencontros, para podermos nos ligarmos com almas queridas, ajudar outras almas. Então, é isso, pessoal. Amanhã teremos Darlan Araújo, daqui a pouco eu passo a palavra, a fala para a Vânia. Darlan Araújo na comemoração do aniversário do Centro Espírita Irmão Salustiano, daqui de Ribeira do Pombal, esse centro que tem uma importância belíssima, uma importância assim, sem medir tamanho, porque ele foi a célula mater para que o Espiritismo desenvolvesse e brotasse aqui na nossa cidade. Então amanhã teremos aí uma série de comemorações, de depoimentos, para comemorarmos juntos o aniversário do Centro Espírita Irmão Salustiano. Depois teremos na segunda-feira Luan Kleuber e na terça Adilson Mota. E no decorrer da semana a gente vai divulgando o restante dos palestrantes. Pessoal, temos muitas palestras interessantes também na área da psicologia. Já tivemos aí Sérgio Tisse, Simão Pedro, já tivemos Paulo de Tarso, Marcel Mariano, já tivemos André Luiz Peixinho, Mari, né, Moraes, lá, presidente da Federação Espírita do Estado de Alagoas, muita gente boa, Denise Lino também, Denise Lino, lá da Paraíba, muitas pessoas boas. E hoje aqui com Vânia, né, trazendo essa história belíssima, e agora eu passo a palavra final para que Vânia faça as suas considerações. Emocionada, mas feliz. Antes de iniciar a live, eu pedia aos amigos espirituais, sempre peço a Deus que me intua, que me inspire, que minhas palavras de bom ânimo e consolo cheguem às pessoas que estão necessitando desse amparo, desse ânimo. Muitos irmãos, companheiros, que estão desanimados, que estão querendo desistir, mas não desistam, a vida é bela, Deus é conosco, hoje e sempre, e que ao final dessa minha fala, eu tenha de fato contribuído para o bem de cada um de vocês, que possamos voltar à nossa vida, à nossa rotina, melhores do que chegamos, que possamos estar conectados com Deus, com o alto, pedindo força, pedindo sabedoria, orientação e luz, que ele seja nosso farol e que seja nossa bússola nessa caminhada que nos é difícil, sim. Estar encarnado é de muita coragem, mas sabemos nós que somos seres espirituais vivendo uma experiência carnal, que nós retornaremos à verdadeira pátria e que saiamos daqui melhores do que chegamos. Muito feliz, muito alegre com tudo que passamos agora, que eu tenha contribuído. O seu anjo de guarda especial,
possa estar com você, seus filhos, seu esposo, lhe inspirando sempre. Até a próxima. Se Deus quiser. Obrigada. Tenha uma boa noite. Até. Boa noite. Thank you.